primeiro canteiro elevado ficou assim. Agora falta cobrir, tem a palha ali já esperando. Aqui tá só a fofada da terra, né? Aqui já tá com terra e esterco. Deixa eu colocar aqui nível do solo. Para reter um pouco mais de água no solo. É o comecinho da nossa obra. Duas horas depois.